Meu pai sofria de alcoolismo e eu tinha muito medo de falar sobre quem eu era, porque eu pensava que poderia ser um gatilho para que ele se entregasse de vez ao vício. Eu tinha por volta de 7, 8 anos. Foi quando eu comecei a entender que eu não era como a maioria das outras crianças. Era difícil para mim usar saia, vestido, eu não sentia que aquilo me pertencia. Minha adolescência foi o período mais difícil da minha vida. Não valia a pena viver sendo quem as pessoas achavam que eu era, num corpo onde eu não me sentia feliz. Depois da minha terceira tentativa de suicídio, e eu percebi que eu não morri, eu entendi que eu não tinha que morrer, que eu não queria morrer. Mas eu queria viver sendo eu. Minha mãe, já uma senhora vinda de uma família tradicional, nunca tinha tido contato com uma pessoa transexual na vida. Eu falei a verdade pra ela. Eu não me reconheço, não reconheço meu nome, não reconheço minhas roupas, não reconheço esse cabelo grande. Ela ficou assim, eu falei, eu sou um homem. Eu falei, eu não me entendo. Eu te amo e eu quero entender, eu quero aprender. E depois eu fiquei, ué, era só isso? Era só falar isso? A mamãe jamais vai deixar de te amar, vai ver você com outros olhos e eu vou te amar mais. Só peço uma coisa, no quarto do meu pai agora, vou dar um tempo. Quando eu cheguei em casa, minha mãe tinha dito que tinha falado com ele sobre isso. E eu percebi que ele não estava em casa. Então eu pensei, ah, lascou. Agora... O medo dele era dele não entender e abandonar ele. É o que ele mais queria, ter o pai do lado. Ele chegou e eu percebi que ele estava com os olhos bem inchados e só chorava quando estava bêbado. Mas esse dia ele não tinha bebido. E aí eu falei, ué. Ele olhou pra mim e falou, é verdade que sua mãe falou? E eu falei, é verdade. E aí ele disse, bom, vai ser difícil. A família vai jogar muita pedra, mas eu vou estar aqui pra te defender. Eu fiquei muito triste, né, abalado. Eu fui parar e pensar. Gente, o que que uma pessoa na situação que eu vivia faz, né? Pelo um filho, nada. Eu vou parar pra mim poder cuidar dele. E depois daquele dia, ele nunca mais bebeu. São 5 anos que meu pai não bebe. De ver ele hoje trabalhando, sorrindo, ele não sorria. Sorrindo, alegre, eu olho ele barbudinho, tudo pra mim. É lindo. É uma orgulho muito linda, muito maravilhoso. É lindo. Ah, eu amo é muito. Toda sorte e sucesso eu desejo para ti. E que os dias que amanhecem sejam lindos para sorrir. Você ama, você quer entender, você quer aprender. Se você ama, você quer aceitar. Filho, eu te amo. Eu não posso. Tudo que é bom, né? Pro Zaya é bom pra mim. Pronto, eu amo e pronto.